Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí, galera, o método de você estar duplicando o carro solo, rapaziada. Só que agora, pessoal, o pessoal vem me pedindo muito, eu não lembro o Hermano aí que falou nos comentários. Falou, Hermano, puta que pariu, cara, não tem uma forma melhor de tá fazendo esse glitch aqui e parar aqui nesse local dessa mesa aqui, galera, com esse banco, de uma melhor forma. Eu falei, cara, por enquanto não, mas se tiver, eu trago no canal. E, galera, saiu, tá? A gente não vai parar a moto mais aqui nesse cantinho aqui, tá? Muito mais fácil, então vamos lá, segue aí, hein, galera, vai ficar fácil, hein? Muito fácil mesmo agora de verdade, hein? Vamos lá. Só que aqui, pessoal, a gente vai precisar ter duas motos fáceis, tá? Deixa ela nessas posição aqui da frente, de preferência... Essas duas aqui, ó. Essa posição aqui e essa daqui, tá bom? Pega as fajas aí, ó. Compra duas, deixa uma aqui e uma aqui. Beleza? Aqui na boate, tá bom? Tanto faz na B2 ou na B3 e na B4. Beleza? Agora vamos lá para o bunker, pessoal. Vamos precisar do bunker do centro de operação móvel. Vamos pra lá, bora. Galera, chegando aqui no bunker, é o seguinte. A gente vai precisar do centro de operação móvel, tá bom, galera? Então vou mostrar rapidinho pra vocês aqui na internet. Galera, a minha configuração do meu centro de operação móvel aqui na Warstock, vem aqui em centro de operação móvel, espaço 3, vai vir aqui armazém pessoal de veículo, tá bom? Vocês vão comprar, assim vai deixar aqui o espaço 3, tá bom, galera? Assim vai poder deixar carros aqui dentro do centro de operação móvel. Não pode ser a oficina de veículos, tá bom, galera? Tem que ser armazém pessoal de veículo para poder guardar carros aqui dentro, tá bom, galera? Então o carro que a gente quer duplicar, a gente deixa dentro do centro de operação móvel e a gente vai pegar ele e vamos duplicar ele, beleza? Pessoal, eu vou estar duplicando o Easy, tá bom? O Easy aqui, ele é um carro que faz a tunagem dele lá da Arena War. Vocês podem estar também fazendo com a Slam Van, que é um carro tunado na Arena War, esses dois, ou o LG Retro personalizado, que é um carro tunado lá na Benny. Se você quiser duplicar carro super, pode duplicar também e tá vendendo o original e ficando com a cópia. Pessoal, vindo aqui pro lado de fora, a gente não pode mais chamar nenhum veículo pessoal. Ou a gente se registra como chefe de seguro server e chama um Buzzard, ou pega um veículo, um carro, tal, essas paradas, entendeu? Que de chefe, ou vocês pegam um carro de rua e vai até a boate, tá bom, galera? Eu vou de Buzzard mesmo, ou vocês podem estar chamando o helicóptero da Meriwether, tá bom? Pode chamar e ir até a boate, não pode chamar veículo pessoal, senão o carro que tá dentro do bunker vai sumir. Beleza? Então bora lá. Pessoal, antes de ir pra boate, vamos passar aqui na loja aqui, vamos estar comprando tudo que a gente puder aqui, ó. Coca-Cola, chocolate, os M&M's, cigarro, cerveja, compra tudo aí, tá bom? Pode comprar aí, beleza? Agora sim, vamos lá pra boate. Pessoal, aqui é o seguinte, vamos parar aqui bem em direção à roda traseira da moto, tá bom, galera? Bem em direção aqui, ó. Aqui mesmo, ó. Tá ótimo aqui. Pera aí, aí, pessoal, aqui é o seguinte, vamos estar vindo inventário, lanche, aí come um chocolate aí, depois bebe uma cerveja, depois bebe um refrigerante, tá bom? E aí depois também come uma parada aqui, pronto, tá bom? Já tá de bom tamanho aí. A gente vai jogar essas paradas, pessoal, na traseira ali da moto, tá bom? Depois vocês podem fazer o quê? Pode fazer uma ação, sair andando, certo? Que ela vai cair a moto, tá bom? Vocês podem fazer uma ação aí de tá comendo alguma coisa e a moto cai, tá bom? Então vamos lá. Aqui, galera, ó, nem vou acelerar aqui, ó. Fácil. Tá bom? O que vocês vão fazer, ó? Vem encostando a moto desse jeito aqui, ó. Encostar ali. Vamos, ó. Rapaz. Aqui, galera, ó. Aqui, ó. Tá bom? Mais um pouquinho aqui, pô. Mais um pouquinho aqui assim. Opa, eu acho que é mais um pouquinho aqui, galera. Assim. Aqui tá bom. Tá? Deixa ela aqui. Tá bom, galera? Não importa que a traseira ficou meio ali em cima ali não, mas não tem importância não. Tá bom? Vamos fazer aqui, galera, com essa daqui agora, ó. Presta atenção aí, hein? Mesmo esqueminha. Vamos derrubar ela, beleza? E tá fácil demais, hein? Muito fácil.
Vamos vir em inventário de novo. Come umas paradas aí. Outra paradinha aqui. Um pouquinho mais pra frente. Vamos beber um refrigerante. E finalizando com uma cervejinha. Tá bom? Agora mesmo, do mesmo esquema, galera. Ou vocês podem fazer uma ação de bebendo alguma coisa aqui, sai andando, segura o botão de o A aqui no meu caso, se for no PS4 é o X. Opa, não caiu. Fazer uma açãozinha aqui. Aí, galera, caiu. Tá bom? Era para ter colocado mais algumas coisinhas ali, pessoal, mas beleza. Deu certo, tá bom? Aqui é o seguinte, galera, ó. Vamos tá fazendo o quê, ó? Vamos tá encostando essa moto do lado da outra ali. Tá bom? Ah, miserável. Chatinha essa parada, né, pessoal? Calma, ok. Pelo amor de Deus. Vamos encostar aqui, ó. Aê. Tô endireitar aqui. Aí. Só dar mais uma ajeitadinha aqui. Aí não. Vamos ver se deu certo, galera. Vamos vir daqui, ó. Vamos apertar para subir na moto. Pera aí, galera. Eu acho que é essa roda aqui, ó. Deixa eu tirar ela daqui de cima. Agora sim, hein? A roda tava ali em cima. Vamos ver. Aí, galera, teletransportou, tá vendo? Então, já vai pegando a visão aí de como que é. Tá bom? Vamos fazer mais um teste daqui. Me encostar aqui, ó. Vamos apertar para subir na moto, ó lá, ó. Vocês viram? Show! Então, ó, já era, hein? Não precisa mais subir ali, parar e tal. Então, aqui é o seguinte, galera. A gente fica virado aqui, ó. Até aparecer ali, ó, seta pra direita, tá vendo? Tem que aparecer ali, ó, seta pra direita. Então aqui é o seguinte, galera. Aperta o Y pra subir na moto, se tiver no PS4 é o triângulo. Então, a sequência. Botão de subir na moto, seta pra direita e acelerar. Um na sequência do outro, bem rápido. Botão de subir na moto, seta pra direita e acelerar. Bem rápido, um na sequência do outro. Tá bom? Então bora lá. Aí, galera, de primeira, ó. De primeira, vou aparecer lá do lado de fora sem a moto de primeira, tá bom, pessoal? Sequência. Y seta para direita e acelerar. Triângulo seta para direita e acelerar. Na sequência, tá bom? De primeira, tá bom? Agora vamos lá pro bunker rapidinho. O glitch tá rápido demais, hein, galera? Topzera, hein? Vamos aproveitar, já vai deixando o botão de like aí, sem dó, arregaça, hein? Vamos lá. Pessoal, chegando aqui no bunker, olha como que tá rápido e fácil, hein? Ó, final da placa 829, tá bom? Dá pra vocês verem aí? Vou dar mais um zoom aqui, brabo. Tá, final da placa 829, tá bom? Vou subir no carro. Vai alterar a placa pegando a placa da Fajo. 613, carro duplicado. Muito fácil, rapaziada. Pô, não tem como reclamar agora. O pessoal falou que tava tendo dificuldade lá na mesa. Sim, pra parar naquela mesinha tava um pouco estressante, mas agora tá indo de boa. Então a gente entra no com de a pé, vai sair pela porta do fundo, beleza? Pessoal, saiu aqui pela porta do fundo, voltou pro bunker. Agora sim a gente já pode tá salvando o carro, tá bom, galera? Tem que ser dessa forma aqui. Tá bom, vai dar armazém lotado porque o original tá aí dentro. E agora o original vai parar naquela fase que a gente fez o esqueminha lá na boate, tá bom? Vai ficar lá o original. E a cópia fica salva aqui dentro do com. Irmão, posso vender qual? Pode vender qualquer um. Irmão, eu tenho que fazer o glitch de novo com o original? Não, você vai fazer com a cópia. Já, na verdade, a gente fala cópia, original, galera, mas é tudo a mesma coisa. É uma cópia, tudo cópia aqui, entendeu? Todos valem o mesmo valor. Esse aqui tá valendo aproximadamente quase 2 milhões de dólares aí, dependendo da tonalidade. Porque essa conta minha aqui nem level 84, né? Então tem que ser level, acho que é mais de 100 ou é 120 que libera os últimos itens lá para tunando. Então, para tunar e assim, quando tiver tudo liberado, a tunagem lá
vai valer mais, né? Porque vai colocar coisas mais caras. Aí, ó, tá tendo o Parkinson, um carro aí, né? Tá com o Parkinson, se mexendo sozinho. Mas enfim, galera, arrebenta no botão de like, método top aí. Muito fácil agora, dá pra fazer top mesmo, tá bom? E aí a gente vai tá ganhando muita grana aí, beleza? Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto!